gente, hoje pra vocês. Eu não sei o que tá acontecendo com o gato, mas não é o gato do que eu tô pedindo pra vocês. O gato tá engasgando com água, gente. Mas o que tá acontecendo, gato? Não, gato, não morra. Ah, não, parou. Porque o gato tá tossindo, gente. Mas o problema de verdade é esse negócio aqui. Ele tá super quente. O ventilador ele tá super quente. Nossa, eu não consigo nem ficar aqui no quarto, cara. Eu não consigo ficar aqui no quarto, cara. Eu tô morrendo de pegar ele. E o negócio pegar fogo na minha mão, gente. Ó, aqui tá super quente, ó. Tá vendo? Gente, eu não sei o que aconteceu. Ai, gente, eu vou tirar um negócio aqui. Já que o gato tá espirrando por causa do cheiro? Ai, meu Deus, eu tô morrendo de pedir, gente. O negócio não pode pegar fogo, gente. Eu vou sair correndo. Gente, alguém me manda um tec. Eu vou deixar o negócio aqui. Agora eu vou sair correndo. Vem, gato, pro negócio não explodir aí. Pode explodir e pegar fogo. Vem, gato. Eu tô trazendo aqui o gato por causa de segurança. Eu nem sei o que fazer com o ventilador, gente. Ai. Vamos brincar um pouco de massinha? Mas eu não vou mostrar nesse vídeo. Mas só um pouquinho, né? Eu vou mostrar um pouquinho no vídeo. Que vai ser super mega satisfatório. Aqui eu vou colocar bem aqui, né? No alto-falante do negócio. Super mega satisfatório, né, gente? Eu até coloquei pedaço de orbe aqui dentro. Aqui, ó. Tá vendo esses negócios aqui, ó? Laranja. Tem gente que nem tá vendo. Ai. Cadê os negócios laranja? Aqui, ó. Tá vendo esses negócios laranja, pessoal? Aqui, ó. Essa laranjinha. São laranja, ó. São os pedaços de orbe. Ai, que satisfatório, gente. É muito satisfatório.